Acho que é. Ô, Gi, depois é do Kiss, né, Gi? Tá. Vamos lá, né? Música nunca cantada na vida antes, a gente vai cantar. Bora! Tá bom, então vamos no Júnior. Segunda coisa, esqueci de
não esqueçam de me seguir nas redes sociais, que agora é rock1000club.brasil. Não esqueçam. A única coisa é que ainda não tem nada lá. Mas até semana que vem vai ter, tá? Foi bem corrido essa semana. Cadê o Júlio? Júlio, tá por aí? Você sabe qual que é o microfone ali? É o 2 ou o 3? Foi só pra assustar o Fernando mesmo. Vamos agora aquelas
sim, para a gente comemorar oficialmente a nossa marca nova, Rock in Causa do Brasil. Learn to fly! Full flight there!